Oi pessoal, eu sou o Marcelo Rodrigues e este é o canal MZ. Galera, não tem coisa melhor quando surge algo, ou seja, chega uma novidade que te deixa com um sorriso nas orelhas. E por essa razão, fiquei bastante impressionado com esse jogo, que no entanto é o Call of Duty Mobile. Agora irei mostrar a interface desse game. E vamos deixando aqui aquele baita like, se inscreve e ative o sininho para não perder nenhum vídeo. Galera, como tinha dito, eu gostei da interface desse game. Sem falar do gráfico, que ficou ultra realista, agora irei mostrar a engrenagem que faz parte desse jogaço, começando por aqui. Mission, get ready.